isso aí, galera, ó. Hoje é domingo, já deve ser umas 3h30, 4 horas da tarde. Nós tá de cedo até agora cortando lenha. Nós cortou um pouco aqui hoje. Nós já foi abrir uma outra lenha num outro lugar. Uma outra lenha seca. Acabou que vocês viram aí, ó, como é que nós tá cortando. Isso aqui não é frescura. Isso aqui só é corte de lenha normal. E chega por hoje, né? Senão amanhã nós não aguenta trabalhar. Beleza? Mas tá aí, ó. O nosso dia de hoje é domingo. Estamos se pirulitando. Então, ó, um grande abraço aí. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreve aí. Que direto nós vamos estar mostrando esse tipo de vídeo para vocês. De motosserra, afiando corrente e se pirulitando junto. E agora eu tô indo nessa. Vem cá rapidinho que eu vou passar uma dica para os amigos que é novo aí e tem dificuldade de fazer afiação na motosserra. Só consegue afiar se for numa morsa. Aí, galera, ó. Tá vendo aí, ó? Vocês fazerem a fiação, ó. Vocês podem colocar o bico dele mais perto, quer ver só? Ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Ó. Fica preso, ó. Não vou nem pôr a mão no motor, ó. Ó. Ó que moleza, galera, ó. Vai pegando a dica aí, ó. Ó. Eu não vou afiar não, que eu já tô indo embora. Mas tá vendo aí, ó, não tô com a mão nada do motosserra, eu tô com as duas mãos na lima, ó. Ó, que tá segurando é aqui, ó. Vamos pro outro lado pra nós ver se fica bom também. Olha aí. Ó, é que ele tá torcido, só qualquer coisa, só põe o pé na orelha dele aqui, ó. Ó, já fica firminho de novo, ó. Olha que beleza, só que daí vocês cavucam menos, tá? Que eu cavuquei demais, ó. Olha aí, ó. Tá vendo, ó? Simples e fácil. Pega mais essa dica aí, ó. Acompanha nós aí. E vamos se pirulitando junto. Beleza? Muito obrigado você que assistiu nós até aqui. E agora eu tô indo nessa. Valeu!